Boa noite a todos e a todas. Sejam bem-vindos para conversarmos sobre mais um tema. Estejam à vontade para as dúvidas, as questões, as observações, os complementos, sugestões, etc. Né? Então, dando continuidade ao tema geral que nós já dissemos o mês passado, nesse período eleitoral, nós discutimos, conversamos, dialogamos a partir do tema geral, os limites da política. E hoje teremos como convidado debatedor o professor Ivo Toné para discutir os limites e as possibilidades da democracia. Né? Hoje o programa terá como mediadora a professora Alessandra Peternella, que em seguida ficará com o comando aí do programa junto com o Ivo Toné. Né? Então, boa noite a todos e a todos, e a todos e a todas, ao público prestigiando, como de costume, né? Assistindo, participando, com questões, dúvidas, sugestões, com debate, e também aos que assistirão depois, né? Em outra ocasião, no outro dia, noutra hora. Então, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que estes ou estas forem assistir ao programa. Né? Quero agradecer também, como sempre, né, aos convidados e debatedores de hoje, como o professor Ivo Toné, como falado, né, para este programa aqui na TV, a Comuna, no programa A Topeira. Aos trabalhadores e trabalhadoras que contribuem também nos bastidores com sugestões, indicações, nomes, contatos, temáticas. Estes não aparecem, mas estão sempre nos dando uma força aí para a continuidade de das nossas tarefas aqui. Né? Lembramos que a Comuna é um projeto que inclui a revista, a Comuna, a revista de crítica social, e também a TV A Comuna, através da qual transmitimos vários programas durante a semana, entre estes o programa A Topeira, às quarta-feira, né, a partir das 20 horas de Brasília. Né? Lembramos que o projeto A Comuna é um projeto, de editoração, né, que tem uma orientação anticapitalista, né, de inspiração marxiana, com a perspectiva de emancipação humana e de classes na construção de uma contra-hegemonia. Né? O nosso objetivo geral, poderíamos resumir assim, no caso da TV A Comuna, é constituição de um espaço de articulação, comunicação e debate público qualificado de temas, questões referentes a crítica ao capital e à disposição da classe trabalhadora. Né? Lembramos que nossos programas, falei, são de quinta a sexta-feira. Temos primeiro programa às segundas-feiras, né? Às 20 horas. Terça-feiras temos o programa Qual é o Rumo. Quarta-feira, como hoje, temos o programa A Topeira. Quinta-feira temos o programa Papo de Classe e de Luta. Sexta-feira temos o último programa da semana, todos, neste caso, aqui citados, às 20 horas na TV A Comuna. Temos uma série de programas novos, né, que é os primeiros tropeços. Né? E aí já começou, inclusive o professor Ivo já participou e dará continuidade na TV A Comuna. Solicitamos que se inscrevam no canal, deem o like, compartilhem e, se concordar, divulgar a ideia, o projeto, a proposta dos nossos programas. Né? Queremos, encerrando, só também prestar nossa homenagem aqui a um grande pensador da educação,
o Paulo Freire, que aniversaria no mês de setembro, né? Então, começamos a fazer essa homenagem com o Paulo Freire hoje. Então, seja bem-vindo, Ivo Toné, agora sobre o comando da mediadora Alessandra Peternella. Boa noite a todos e a todas. Valeu, Chaguinha, obrigada. Boa noite, bom dia, boa tarde, como tu disse, para aqueles que assistirão depois, né, o nosso programa fica gravado, disponível aqui no canal. É uma honra para nós recebermos aqui o professor Ivo Toné, que já esteve conosco, né, no programa Topeira, em outro momento, no início deste ano. E também, né, um participante aí assíduo, né, professor Ivo, do canal da TV A Comuna. E como Chaguinha já disse também, só reforçando, o professor Ivo está aí, né, participante do programa também Primeiros Tropeços, nas quintas-feiras, às 17 horas, aqui pelo canal. Então, quem não estiver acompanhando, a gente está reforçando aqui, né, um importante programa para assistir também, acompanhar e aprender, né? Então, nós estamos aqui para continuar a nossa programação deste semestre, principalmente desses dois primeiros meses, né, mês de agosto e mês de setembro, em que nós estamos com a temática Os Limites da Política. E hoje aqui, com a participação do professor Ivo, para um importante debate, que é para discutir as possibilidades e os limites da democracia, né? Que também vai continuar na próxima quarta-feira, né, professor Ivo? Aí na próxima quarta, continua aqui conosco, aprofundando o tema, então não percam, né? Às três quartas-feiras deste mês, nós vamos nos aprofundar nessa temática e a importância, né, de trazer aqui as nossas dúvidas, as nossas questões, para que a gente possa compartilhar, né, e socializar entre nós nesse momento que antecede as eleições no nosso país. Então, professor Ivo, mais uma vez, muito bem-vindo, né, o tempo aí está disponível para a sua exposição, fique à vontade, o nosso público conhece a nossa dinâmica, né, pode ir colocando os comentários, as questões no chat do YouTube e depois, então, nós trazemos aqui para o professor Ivo dialogar com vocês, tá? Então, passo a palavra para ti. Obrigado, Alessandra. Obrigado, Chaguinha, pelo convite. Boa noite a todos e a todas. Vamos lá discutir esse tema que é candente e super importante nesse momento. Duas observações a respeito da atualidade e da importância da discussão a respeito desse tema. Em primeiro lugar, porque na crise atual a gente está assistindo, não só no Brasil, mas em outras partes do mundo também, ataques ao sistema democrático, umas veleidades autoritárias, ditatoriais muito espalhadas por aí, enfim. Então, a discussão a respeito desta questão é importantíssima. Além disto, porque no momento atual tem uma tônica forte de um dilema, como se fosse o dilema fundamental hoje fosse entre ditadura e democracia. E isso precisa ser questionado, né? Então, vamos examinar se, de fato, esse é o dilema fundamental ou se tem algum problema aí. E, por isto, por causa disso, é importante entender o que é democracia. Como é que ela, qual é a sua origem, qual é a natureza específica, qual é a função social dessa dimensão da atividade humana, para a gente, então, se posicionar a respeito disso. Bom, essa temática é complexa. Então, como o nosso tempo é curto, eu vou me referir mais a essa questão no nível mais geral. Porque, obviamente, para entender essa problemática
digamos, mais específica no Brasil, teríamos que recorrer à história do Brasil, a entender a formação do Brasil ao longo de um processo extremamente complexo, e isso levaria muito tempo. Se der, tentaremos fazer algumas referências também à situação brasileira, mas vou pegar inicialmente pela questão mais geral. Veja, em primeiro lugar, entendo eu que será interessante começar por compreender a concepção liberal da democracia, a concepção burguesa. Porque há uma concepção burguesa de democracia muito clara, mas esta concepção burguesa de democracia se situa no interior da concepção burguesa de sociedade. Então, eu acho que é oportuno começar pela concepção burguesa de sociedade. E aí, recorrendo aos grandes e clássicos autores, do tipo do Hobbes, do Locke, do Rousseau, do Maquiavel, de alguma maneira também dos grandes filósofos alemães e dos grandes economistas ingleses e franceses. Veja, de maneira muito resumida, obviamente, sem deixando de lado as grandes diferenças que existem entre eles, se pode dizer que eles todos esposam a ideia de que a sociedade é composta por indivíduos, o que parece uma coisa óbvia. Mas, além disto, eles esposam a ideia de que na relação entre o indivíduo e a sociedade, há uma precedência ontológica do indivíduo sobre a sociedade. Não é simplesmente uma relação simétrica entre indivíduo e sociedade, mas é uma precedência, e no sentido ontológico, no sentido do ser, do indivíduo sobre a sociedade. O que significa isto? Para a maioria deles, e obviamente com argumentações diversas, o indivíduo, ao nascer, já traz consigo uma determinada natureza. Esta natureza, de novo, com as diferenças em cada autor, de modo geral, implica que o indivíduo, ao nascer, já nasce livre, já nasce igual a todos os outros, já nasce racional e já nasce autocentrado. Eu poderia dizer egoísta em vez de autocentrado, mas para nós, egoísmo já tem uma conotação moral muito forte. E eu quero acentuar o caráter não moral, o caráter ontológico, o caráter do ser assim, não o caráter de decisão, porque a gente sabe que ato moral implica uma decisão de poder fazer ou não fazer, se comportar assim, assado ou cozido. Mas neste caso não é assim. O indivíduo já nasce egoísta neste sentido de que ele, pela sua própria natureza, está destinado a batalhar pelos seus interesses particulares. Então, o indivíduo, quando nasce, já nasce livre, já nasce egoísta, já nasce racional e já nasce igual a todos os outros. Ao entrar relação com os outros indivíduos, aí isto dá origem à sociedade. Mas a sociedade já está baseada nesta natureza prévia dos indivíduos, que não é resultado, segundo esses autores sempre, não é resultado das relações sociais. A forma concreta determinações iniciais, sim. A forma da racionalidade, a forma concreta da liberdade, etc., são consequências das relações sociais, mas a natureza última é trazida como dote da natureza. Então, ao entrar em contato com os outros indivíduos, estabelecendo determinadas relações, haverá relações de aliança, relações de oposição, e como cada um está centrado na batalha pelos seus interesses individuais, particulares, a tendência é que haja aquilo que Hobbes brilhantemente analisou como sendo uma guerra de todos contra todos, cada um batalhando pelos seus interesses particulares. Isto, se deixado sem nenhuma limitação
levaria à própria destruição da sociedade, inviabilizaria a existência da sociedade. Então, a sociedade, antes de qualquer delimitação, seria um caos, né? O caos regido pelos interesses particulares. Para que a sociedade pudesse funcionar, se constituir, na verdade, como sociedade para sair deste caos, os indivíduos teriam que ter feito o chamado contrato social. Esse contrato social implicava que cada um abrisse mão, os indivíduos abririam mão dessa sua liberdade, dessa sua natureza inicial irrestrita e fundada no interesse exclusivamente particular, e aceitasse entrar em sociedade, ou seja, aceitar determinadas limitações para que então pudesse, aceitando essas limitações, poderem exercer a sua racionalidade, seu egoísmo, a sua liberdade inicial, mas aceitando determinadas limitações. E para que essas limitações não fossem algo puramente discursivo, vazio, teria que ter uma autoridade que impusesse e cobrasse essas limitações, e esta autoridade teria sido o Estado. Então, nesta concepção, o Estado nasceu exatamente para impor determinadas limitações ao egoísmo e a esta liberdade irrestrita inicial. Como é que o Estado vai impor determinadas limitações? Bem, estabelecendo determinada estrutura política, estabelecendo determinadas leis, estabelecendo determinadas normas que regeriam a vida social. Mas isto seria apenas para impor limitações, não para acabar com o egoísmo. E uma coisa que necessariamente brotaria desse egoísmo inicial, do caos inicial, seria a desigualdade social. É óbvio que nessa luta de todos contra todos, quem venceria seriam os mais fortes. Os mais fracos pereceriam. Então, a desigualdade social, segundo esses grandes pensadores burgueses, não é natural. Ela é social, mas ela é baseada na natureza humana que não é social. E por isso dela advém a desigualdade social. E por isto mesmo, a desigualdade social seria, sempre dentro deste raciocínio, insuperável. O que os indivíduos, compondo o Estado e organizando a sociedade, agora sim, como sociedade, já não como caos anterior, o que eles podem fazer é ir aperfeiçoando o sistema político e os valores e os meios e as mediações que delimitam a existência em sociedade. Então, daí para diante, sim, surge o sistema democrático, surge a separação de poderes e a constituição de uma série de leis que, obviamente, como a sociedade é histórica, é mutável, daí para diante se trata de ir aperfeiçoando cada vez mais a sociedade, do ponto de vista político, do ponto de vista jurídico, do ponto de vista ideológico, do ponto de vista social, enfim. O que fica claro? Duas coisas. Uma, a desigualdade social é insuperável no sentido radical. É impossível acabar radicalmente com a desigualdade social. O que seria possível seria aperfeiçoar gradativamente sobre esses vários aspectos políticos, jurídicos, sociais, ideológicos, normativos. Seria possível, então, ir aperfeiçoando cada vez mais esta sociedade. E a democracia seria uma conquista indefinida da humanidade. Não haveria a passagem para uma outra forma de sociabilidade que fosse radicalmente diferente. Quanto mais democrática a sociedade, melhor, porque permitiria que a sociedade se realizasse de maneira mais integral para todos os indivíduos. Então, esta é a ideia
fundamental, pegando apenas os elementos essenciais dessa concepção liberal de democracia. É claro que, ao longo do processo, desde os inícios da existência da sociedade como sociedade, de lá para cá, então, a gente poderia rastrear, e há vários livros que fazem este rastreamento histórico de como foi se desenvolvendo a democracia, e as diversas reflexões dos diversos autores sobre este processo de aperfeiçoamento cada vez mais democrático da sociedade. Bom, essa é a concepção liberal. De alguma maneira, e com variações, ela continua não só vigente, como continua larguissimamente predominante no mundo de hoje. A ideia de superação radical da desigualdade social é vista, de modo geral, hegemonicamente, como algo utópico, algo que poderia ser até desejado, almejado, mas que, de fato, dada esta natureza egoísta, essencial, humana, é um desejo que é muito bonito, muito interessante, mas que não pode ser realizado. A concepção marxiana diz outra coisa, radicalmente diferente. E para entender a concepção marxiana, não só de democracia, precisamos, de novo, fazer o mesmo movimento que eu fiz agora em relação à concepção burguesa. Temos que começar pela concepção marxiana de sociedade. Bom, vou passar batido uma série de coisas ao longo da trajetória do Marx, como é que ele foi constituindo essa nova concepção de mundo. Mas, de fato, ele vai, ao longo da sua trajetória, na medida que ele vai assumindo a perspectiva da classe trabalhadora, ele vai fundando uma concepção de mundo radicalmente nova e radicalmente crítica em relação à concepção burguesa. Como é que... Marx parte a parte. Ele, ao longo dessa trajetória de vida, na medida que ele vai assumindo a classe trabalhadora, ele constata que é a classe trabalhadora que produz a riqueza. E que, portanto, ao longo deste processo de produção da riqueza, sob a forma capitalista, a classe trabalhadora que produz a riqueza vai sendo despossuída dessa riqueza, vai sendo impedida de ter acesso efetivo à riqueza que ela produz. E, portanto, ela põe como horizonte a necessidade da superação radical da desigualdade social. Respondendo a essas demandas fundamentais da natureza da classe trabalhadora, Marx, né, aos poucos vai constatando, e aí em alguns textos dele, ele vai expressando isso de maneira clara, que o ponto de partida não é uma natureza que o indivíduo traz em si, que vai, então, fazer os indivíduos sair do caos inicial para se tornarem sociedade, mas o ponto de partida é que os seres humanos, para poderem existir e continuar existindo, têm que fazer uma primeira atividade que se chama trabalho. Então, para ele, esta atividade de trabalho, ou seja, de transformação intencional da natureza, que vai adequar a natureza à satisfação das necessidades humanas, vai essa atividade, portanto, de transformação da natureza, vai criando os bens materiais necessários à existência humana, sem os quais é impossível a existência humana e a reprodução da sociedade. E este ato de trabalho, ao mesmo tempo, vai criar a própria subjetividade, a própria essência da natureza humana. Então, esta essência humana é resultado das relações sociais, não é resultado, como dizem os liberais, não é trazida como dote natural. A partir do trabalho é que se constitui a totalidade do ser social, do ponto de vista tanto objetivo quanto subjetivo. Ou seja,
a natureza mais íntima, mais essencial do ser humano é resultado da sua, das inter-relações sociais. Nisto, com isto, Marx fixa, e para quem interessar e mais a fundo nessa questão, sugiro a leitura de 4 textos. 3 do Marx, aliás, 3 do Marx, 1 do Engels e 1 do Lukács. Mas aqui só para citar, sem poder parar nesses textos. O primeiro texto é os Manuscritos Econômico-Filosóficos, de 1844. O segundo texto é a Ideologia Alemã. O terceiro e mais importante texto ainda, porque é um texto já de maturidade do Marx, é o capítulo 5 do Capital, em que Marx define muito claramente o que é trabalho e qual é a natureza dele, qual é a função que ele exerce na produção e reprodução do ser social. E, além disto, o texto do Engels, A Importância do Trabalho na Transformação do Macaco em Homem, e o capítulo da Ontologia do Ser Social, do Lukács, que é exatamente sobre o trabalho. Lukács pega a senda do Marx, e a partir do que Marx disse, ele vai trabalhando mais intensamente a problemática do trabalho. Então, nesse sentido, na medida em que Marx analisa o trabalho e mostra que ele é a categoria que cria legitimamente um novo tipo de ser, portanto, se torna a categoria fundante do ser social. Na medida em que acontece isto, fica claro que toda a realidade social é radicalmente histórica e social. Ou seja, seja a comunidade primitiva, seja escravismo, feudalismo, capitalismo, qualquer forma de sociabilidade é sempre resultado exclusivo e integral das inter-relações sociais, obviamente sempre tendo por base a natureza. Sem ser inorgânico e ser orgânico, não existe ser social. Mas há uma ruptura clara entre o ser natural e o ser social, e esta ruptura é feita pela categoria do trabalho. Mas, além da categoria do trabalho, que é uma... embora seja a fundamental, não é a única, surgem N outras categorias que vão compor a totalidade social. E nesse sentido, então, nós temos a linguagem, a educação, a religião, a política, o direito, a arte, a filosofia, quer dizer, todas elas vão surgindo na medida da complexificação da realidade social, respondendo a determinados problemas, e tendo, portanto, uma natureza específica própria e uma função social também específica própria. Todas elas interagindo entre si vão formar a totalidade social, e é a totalidade social sendo histórica e social. Para entender a sua concretude, terá que ser feito um estudo concreto, particular, de cada forma da sociabilidade. Isto deixa claro que há uma radical diferença entre a concepção burguesa dos grandes filósofos burgueses e a concepção marxiana. E fundados nesta nova concepção materialista da história, podemos então rastrear todo o processo histórico e verificar como se dá isso na comunidade primitiva, como se dá no sistema asiático, no escravismo, no feudalismo, e dentro desses grandes modos de produção, como se dá a efetivação da totalidade social em cada momento, em cada lugar histórico. Isso nos leva a nos aproximar do sistema capitalista, que é o que mais nos interessa para entender, então, agora sim, a partir da forma capitalista de trabalho, como é que surge a democracia, e como é que surge o Estado e como é que surge a democracia. Bom, voltando um pouco ainda atrás, a partir da existência da propriedade privada, na medida em que foi superada a sociedade primitiva, surge a propriedade privada, surgem as classes sociais
e surge o Estado como uma instituição que é separada da, que é separada da sociedade e parece que ele está acima da sociedade. Mas, na verdade, é uma instituição que se configura exatamente porque existe propriedade privada, existem classes sociais, e ele se configura do ponto de vista político, administrativo, militar, repressivo, ideológico, inclusive, para defender os interesses das classes dominantes. A função essencial do Estado é esta, defender os interesses das classes dominantes. Quando nós chegamos no capitalismo, então verificamos que o ato fundante da sociedade capitalista é um ato de trabalho. E é um ato de trabalho muito claro e delimitado, que é o ato de trabalho proletário. Poderíamos chamar de trabalho assalariado, todo o trabalho. Mas aí há uma distinção que não vem ao caso aqui, que nem todo o trabalho proletário é um trabalho assalariado. Mas nem todo trabalho assalariado é um trabalho proletário. No sentido marxiano do termo, trabalho proletário é o trabalho de transformação da natureza que produz mais valia, mais valor, produz capital, e, portanto, vai dar origem ao fundamento material da sociedade burguesa. É a partir deste ato de trabalho que nós podemos procurar, buscar a emergência da problemática da dimensão democrática. Veja, o ato de trabalho que Marx analisou no Capital e em outros textos deixa claro que, de um lado, você tem a mercadoria chamada força de trabalho, que tem um determinado valor, porque exige determinados elementos para ser produzida. De outro lado, você tem a mercadoria capital. Essas duas mercadorias entram em relação umas com as outras, uma com a outra, e, portanto, dão origem ao fundamento material da sociedade capitalista. Ora, este ato de trabalho implica que o trabalhador trabalhe durante um certo tempo, terminado este tempo de trabalho, receba um determinado salário como sua remuneração, mas acontece que ao longo deste processo o trabalhador produz mais mercadorias do que ele recebe como pagamento pelo seu trabalho realizado. Então, se tomarmos como exemplo 8 horas de trabalho, como é normalmente hoje, o trabalhador trabalharia durante 4 horas, e durante 4 horas ele receberia em troca o salário por essas horas trabalhadas. Mas o salário, como é pago ao fim do mês, parece que cobre a totalidade do trabalho realizado. Isto não é verdade. O trabalhador, tendo trabalhado 4 horas e com isto produzindo o suficiente para receber o seu salário, ele continua trabalhando mais 4 horas. E estas 4 horas não são pagas. E isto vai constituir o famoso mais-valor, que vai permitir a acumulação da riqueza nas mãos do capitalista. Então, este contrato implica que a única mercadoria que produz mais-valor é o trabalho humano. E esta é a especificidade da produção da riqueza sob a forma capitalista. Ora, este contrato de trabalho implica uma série de contradições. Implica, obviamente, uma contradição radical entre capital e trabalho, entre a classe trabalhadora e a classe capitalista. O interesse essencial da classe capitalista é se apropriar, ter a propriedade dos meios de produção e, através dessa forma de trabalho, se apropriar da riqueza produzida pelos trabalhadores. A burguesia só é burguesia porque é resultado desta relação. Obviamente, o interesse que brota da natureza da classe trabalhadora é radicalmente diferente. Se é a classe trabalhadora que produz a riqueza e, através deste processo de produção, é despossuída da riqueza, é impedida de ter acesso a esta riqueza
impedida, inclusive, de explicitar a sua natureza humana mais profunda. Porque o ato do trabalho é considerado, no sentido que eu coloquei antes, é aquele que permite explicitar a natureza mais profunda humana. O ato capitalista de trabalho impede a classe trabalhadora de ter acesso à riqueza, mas ao longo deste processo também sofre todo um processo de alienação. E como diz Marx, em Trabalho Assalariado e Capital, o trabalhador só se sente efetivamente como ser humano quando sai do trabalho, quando vai para o barzinho, vai transar, vai para... Não deve falar que ia para a praia, mas também vai para a praia, enfim. Quando ele deixa de estar submetido à lei do trabalho na fábrica, ou enfim, onde ele está trabalhando. Então, a partir daí, esta natureza da classe trabalhadora que brota deste processo de trabalho implica um objetivo radicalmente diferente daquilo que interessa à burguesia. E este objetivo nem era consciente no começo. Ao longo do processo da Revolução Industrial, na medida em que a classe trabalhadora foi surgindo, foi lutando pelos seus interesses e, aos poucos, é que, através também da teorização, foi tomando consciência da natureza da sociedade capitalista, das classes sociais fundamentais dessa sociedade e dos interesses radicalmente diferentes que há entre a burguesia, entre a classe burguesa e a classe trabalhadora. O objetivo da classe trabalhadora essencial não é melhorar cada vez mais esta sociedade, não é aperfeiçoar o sistema democrático, não é ter melhores condições de vida, não é ter mais direitos. O objetivo essencial da classe trabalhadora é erradicar a desigualdade social, e acabar com qualquer forma de exploração e dominação de um ser humano pelo outro, abrindo a possibilidade de que todos os indivíduos, produzindo de uma forma completa, radicalmente diferente, possam então ter acesso à riqueza material e ter um enorme tempo livre para poder explicitar as suas potencialidades autenticamente humanas. Por isto, o grande objetivo da classe trabalhadora é aquilo que a burguesia diz que não é possível, eliminar radicalmente a desigualdade social. E para isto, obviamente, a classe trabalhadora precisaria fazer uma revolução que fizesse aquilo que é a essência da revolução, que Marx já sinaliza nas glosas críticas e depois em vários textos, e especialmente na Guerra Civil na França, quando ele analisa a Comuna de Paris, deixa muito claro. O objetivo da classe trabalhadora é tirar de cena o trabalho assalariado, portanto, o trabalho típico que produz e reproduz o capital, e em seu lugar colocar o trabalho associado. Ou seja, colocar uma outra forma de trabalho radicalmente diferente e que seja a mais livre possível para um ser humano. Voltarei logo em seguida a essa questão. Mas, voltando à questão anterior, esta forma de produzir a riqueza sob a forma capitalista, então, expressa uma, constitui, configura uma primeira contradição radical entre a classe trabalhadora e a classe capitalista. Mas, além disto, há outras contradições, porque a própria classe burguesa não é uma classe homogênea. A gente sabe que existem, no interior da classe burguesa, os industriais, os comerciantes, os banqueiros, do agronegócio, enfim, uma série de subclasses, vamos dizer, que têm interesses também diferentes. O interesse essencial é comum, a exploração dos trabalhadores para manter a sua riqueza e aumentar a sua riqueza. Mas cada um desses segmentos tem interesses diferentes. E dentro desses próprios segmentos, dos industriais, dos comerciantes, dos banqueiros, dos agronegociantes,
também já existem diferenças entre eles. Né? Cada um vai, obviamente, brigar pelos seus interesses particulares. Isso gera contradições. De outro lado, a classe trabalhadora também não é homogênea. A gente sabe que existem segmentos diferentes no interior da classe trabalhadora. Existe propriamente o proletariado e existem outros que não são proletários, mas também são assalariados. E entre os próprios proletários já existem segmentos diferentes. Nós sabemos da existência, por exemplo, da aristocracia operária. E, enfim, há contradições dentro da própria classe trabalhadora. Então, nós temos, no mínimo, três grandes sistemas de contradições. Entre burguesia e proletariado, dentro da classe burguesa e dentro da classe proletária, da classe trabalhadora. Bom, essas contradições teriam que ser, de alguma maneira, delimitadas. E se não, de fato, se não houvesse nenhuma delimitação, haveria a guerra de todos contra todos. Então, a partir daí, da luta, claro, entre burguesia e proletariado, das lutas entre os próprios capitalistas entre si, das lutas dos trabalhadores, dos vários segmentos dos trabalhadores entre si e com a classe burguesa. Veja, de todo este imbróglio, teve que surgir uma instituição que, de alguma maneira, delimitasse esta luta de todos contra todos nesse sistema capitalista. E aí, ao longo da Revolução Burguesa, nasce e se configura o Estado moderno. E o Estado moderno implica a existência de um sistema democrático de, digamos, de gerenciamento dessas contradições. A tarefa essencial do Estado é defender os interesses da burguesia, mas para defender os interesses da burguesia, ele tem que se haver com as contradições entre a burguesia e a classe trabalhadora, entre das contradições entre os próprios segmentos da classe burguesa e entre os próprios segmentos da classe trabalhadora. Ele tem que gerenciar tudo isto, mas sempre tendo como função essencial defender os interesses da classe capitalista. Isso Marx já deixou muito claro desde 1844, nas Glosas Críticas, quando ele mostra de onde é que surgem os problemas sociais e por que que o Estado, mesmo o Estado mais democrático, não pode acabar com os problemas sociais, pode apenas gerenciar esses problemas, né, impedindo que haja uma luta aberta. Ao longo deste processo, então, de luta entre o capital e o trabalho, e dos vários segmentos da classe burguesa e da classe trabalhadora, vai se constituindo este campo político democrático, na medida em que trabalhadores e burgueses vão lutando e conquistando direitos, esses direitos vão sendo estabelecidos num sistema jurídico, mas este próprio sistema jurídico sempre favorecendo os interesses da classe dominante, que é a burguesia. Deste modo, o sistema democrático nasce a partir desta categoria fundante do sistema capitalista, do trabalho, e vai se pondo sob formas diversas ao longo do processo. Então, se pode fazer um rastreamento da emergência, da configuração do sistema democrático ao longo de todo este processo, desde a emergência da Revolução Industrial, da Revolução Francesa, como é que isto foi se efetivando em cada lugar, em cada momento histórico. Mas, de fato, por mais o que se observa ao longo deste processo é que, por mais ampla, mais profunda, mais conveniente que seja a democracia, ela nunca deixa de ser um instrumento de reprodução da desigualdade social. Ou seja, democracia e sua associada, que é a cidadania, são, ao mesmo tempo, expressão
da desigualdade social e condição de reprodução da desigualdade social. E isto fica muito mais claro ainda quando, ao longo desta luta entre capital e trabalho, os interesses essenciais da burguesia se veem ameaçados. Ou seja, quando esses interesses essenciais da burguesia são ameaçados pelo avanço das lutas da classe trabalhadora, a burguesia vai recorrer a todos os meios, inclusive os mais violentos, instaurando a ditadura exatamente para impedir o avanço das lutas populares, o avanço de uma revolução que pudesse superar os interesses burgueses. Então, a meu ver, o que fica claro aí é que democracia e ditadura não são opostos, inegável, não são a mesma coisa, obviamente. São formas políticas às quais a burguesia recorre em determinados em momentos diferentes. Em momentos de ameaça, recorre à ameaça mais séria, recorre à ditadura. Em momentos em que a reprodução do capital pode se fazer de maneira mais tranquila, ela não tem nenhum problema com o sistema democrático. Ela só tem problema na medida em que forem ameaçados os seus interesses fundamentais. Então, ao longo deste processo, a democracia pode se expandir. E a gente pode rastrear como é que se deu a expansão do processo democrático. E, ao longo deste processo, também pode-se ver muito claramente que jamais, nunca, em tempo nenhum, a democracia chegou a ameaçar, a democracia burguesa chegou a ameaçar a existência da propriedade privada. Pelo contrário, ela sempre teve a função social e continua tendo a função social de permitir a reprodução da desigualdade social sob a regência do capital. Bom, isto mostra claramente que, de um lado, que na emergência da Revolução Burguesa ao longo do século XVIII e XIX, o sistema democrático foi abrindo novas possibilidades e mais positivas para a humanidade, sem dúvida nenhuma. É melhor viver num sistema democrático do que num sistema escravista, num sistema feudal. E, então, mesmo os trabalhadores, os indivíduos, de modo geral, tiveram acesso a possibilidades melhores para a sua vida. Mas uma coisa fica clara, há um limite insuperável. Por mais ampla, e a gente pode ver nos países mais desenvolvidos, do tipo da Suécia, Noruega, Finlândia, Alemanha, França, Estados Unidos, enfim, e outros países, mesmo quando a democracia está mais ampliada, digamos, mais solidificada por uma série de fatores do processo histórico, mais aprofundada, ela nunca acaba com a desigualdade social. A desigualdade social na Noruega, na Suécia, na Finlândia, certamente tem enormes diferenças da desigualdade social aqui no Brasil, mas ela continua existindo lá. A burguesia existe lá como existe cá, e a classe trabalhadora existe lá como existe cá. Portanto, a exploração do trabalhador, com formas inúmeras, muito diferentes, certamente, existe naqueles países que são a forma mais, digamos, mais aprofundada, mais ampliada, mais solidificada da democracia burguesa. Mas o que nós estamos vendo hoje não é só que a democracia tem limites. O que nós estamos vendo é o que eu chamo de o fim da democracia burguesa. Não quer dizer que ela vai terminar amanhã, não quer dizer que o fim dela esteja logo ali na esquina, logo à vista. Não é nesse sentido. É no sentido de que a lógica do capital e o que nós estamos vendo hoje, a crise estrutural do capital, tendem a intensificar cada vez mais a desigualdade social. Isso está à vista, basta ler os números dos bilionários que surgiram nas últimas décadas, inclusive no meio da pandemia.
A desigualdade social é algo que nasce da natureza do capital. E a natureza do capital, como Marx demonstrou muito bem, e o Messaros volta a bater nesta tecla, a natureza, essa lógica de reprodução do capital é incontrolável. Ou seja, não há forma nenhuma de Estado, não há força nenhuma neste mundo que possa obrigar o capital a produzir, a não ser para a sua autorreprodução. É, controlar o capital, no sentido forte do termo, seria obrigar os capitalistas a produzirem, tendo em vista as necessidades humanas, e não a, a reprodução da sua riqueza. Isto é impossível, não há força nenhuma neste mundo que possa obrigar o capital a mudar a sua natureza. Ele pode ser erradicado, mas não pode ser controlado. Bom, o que nós estamos vendo hoje é que esta natureza do capital está enfrentando uma crise de gravíssimas proporções, uma crise que está tendencialmente levando a aumentar cada vez mais a desigualdade social. É falsa aquela afirmação que eu dizia no, que, ao falar da elaboração liberal dos grandes pensadores burgueses, é falsa a ideia de que haverá uma ordem e um progresso permanente no sentido da melhoria da sociedade sob o sistema democrático cidadão. Isto é falso e é visível a olhos nus. O que nós estamos vendo é uma emergência cada vez mais intensa da desigualdade social. E por isto, na medida em que vai aumentando a desigualdade social, é óbvio que as lutas dos explorados, dos oprimidos, da classe trabalhadora, vão se intensificar cada vez mais. A burguesia terá que recorrer à violência cada vez mais explícita. Portanto, ela vai abrindo mão cada vez mais intensamente do próprio sistema democrático. Isto que nós estamos vendo no Brasil de hoje não é algo excepcional. Em várias partes do mundo a gente está vendo isso. E a tendência é que isto ocorra de maneira cada vez mais intensa. Vejam o que aconteceu e o que está acontecendo nos Estados Unidos, que é tomada como a pátria da democracia. Né? A ameaça de guerra civil está pairando no horizonte da própria chamada pátria da democracia. Por quê? Por causa da crise intensa que o capital está sofrendo. E para defender os seus interesses, ele vai lançar mão de um sistema cada vez mais ditatorial. Então, o que eu dizia no texto sobre o fim da democracia burguesa é que há duas grandes possibilidades para a humanidade. Ou a classe trabalhadora faz uma revolução que extinga radicalmente esse sistema social. E extinguir significa arrancar a raiz dele, que é o trabalho assalariado, o trabalho proletário, e em seu lugar instaurar outra forma de trabalho, que é radicalmente diferente do que Marx chamou de trabalho associado. Rapidamente, trabalho associado é uma categoria muito precisa e muito fundamental. E não pode ser confundida de maneira nenhuma com trabalho solidário, com economia solidária, com trabalho em cooperativas, com trabalho voluntário. Não pode ser confundida com isso. Trabalho assalariado, trabalho associado, é o controle livre, consciente, coletivo e universal dos trabalhadores sobre o processo de produção. Na medida em que haja este controle, depois vamos ver qual é a condição para que exista isso, na medida em que haja este controle, o próprio processo de trabalho vai sofrer profundas e radicais modificações para ser um processo de trabalho que permita a explicitação da verdadeira natureza humana que deve ganhar explicitação a partir da forma do trabalho. Na medida em que isto acontecer, além disto, deverá também o objetivo da produção mudar radicalmente. Hoje, o objetivo da produção é criar mercadorias que
permitam a acumulação de capital, portanto, o valor de troca é que impera. Num sistema fundado no trabalho associado, o objetivo da produção é produzir, tendo o objetivo de atender às necessidades humanas. Portanto, uma produção em quantidade e qualidade adequadas ao atendimento às necessidades humanas. E, na medida em que haja uma produção suficiente para todos, uma distribuição que tenha como princípio as necessidades humanas. Ora, lembra-se que Marx, na crítica do programa de Gotha, diz lá, nesse sistema social, num sistema social humanamente emancipado, ou comunista, na medida em que jorre a riqueza produzida a partir de uma enorme capacidade tecnológica humana, os trabalhadores poderão, então, colocar na sua bandeira lá, escrever na sua bandeira, de todos, segundo as suas capacidades, para todos, segundo as suas necessidades. Ora, isto supõe uma condição que já Marx e Engels tinham colocado claramente na ideologia alemã. Para que seja possível entrar em cena o trabalho associado, portanto, esta nova forma, a mais livre possível do trabalho humano, há uma condição inescapável, que é um autodesenvolvimento das forças produtivas, da capacidade humana de produzir riqueza em quantidade e qualidade adequadas a atender às necessidades de todos. Se isto pode parecer hoje uma utopia, eu sugiro que leiam os textos da OIT, que fez uma pesquisa sobre isto. E a OIT chegou à conclusão, e olha que a OIT é um órgão da ONU, e a ONU todo mundo sabe o que é. Esta, a Organização Internacional do Trabalho, chegou à conclusão que se poderia trabalhar no máximo um dia na semana para produzir todos os bens materiais necessários à existência humana. Então, mas indo para Marx, Marx afirma este novo sistema que estaria muito para além da democracia, no qual os seres humanos exercitariam uma forma de liberdade que teria erradicado toda a desigualdade social, toda a exploração de um ser humano pelo outro, que teria constituído uma forma de liberdade muito para além da democracia burguesa. Esta forma de sociabilidade, que Marx chama de forma comunista ou humanamente emancipada, seria a síntese entre este fundamento material, que é o trabalho associado, que, portanto, dado o avanço tecnológico, da capacidade de produzir riqueza em abundância, exigiria um tempo muito pequeno de trabalho e permitiria a liberação de um enorme tempo livre. E aí sim, aí seria a verdadeira liberdade humana, na sua forma mais elevada possível. Porque, ficaria clara a diferença entre a liberdade que nós gozamos no sistema capitalista, que é uma liberdade superior a formas anteriores de sociabilidade, mas é uma liberdade extremamente, extremamente precária, extremamente e desumanizadora, inclusive. E a liberdade num sistema comunista, que fundado no trabalho associado, permitiria, então, que neste tempo livre, as pessoas fossem efetivamente livres no grau mais elevado possível para a existência humana. Permitindo, então, que neste tempo livre as pessoas pudessem dar vazão, explicitar as suas potencialidades e, portanto, viver uma vida do ponto de vista material e do ponto de vista espiritual, não no sentido religioso, mas do espírito humano, a mais elevada possível. É óbvio que isto nunca existiu até hoje. Houve várias tentativas no sentido de chegar lá, mas dadas a falta de condições objetivas
aqui eu não posso me demorar neste processo, mas dada a falta de condições objetivas, era impossível avançar neste sentido de uma revolução que mudasse o fundamento da sociedade, tirando o trabalho assalariado e colocando o trabalho associado, porque não existiam essas condições objetivas para entrar em cena o trabalho associado, e, portanto, nenhuma dessas tentativas revolucionárias poderia dar certo. Mas foram tentativas que indicaram que é uma possibilidade a superação radical da desigualdade social e a instauração de uma sociedade radicalmente diferente. Bom, entendo eu que esta rapidíssima exposição deixa claro tanto a origem da democracia, as possibilidades que ela abriu para a humanidade, mesmo que as limitações também que ela tem, as limitações intrínsecas, e que deixa claro que mesmo a democracia mais ampla, mais aprofundada, nunca vai bater de frente com a propriedade privada, nunca vai permitir acabar com a desigualdade social. Ela bate no teto dos interesses do capital. E que na medida em que for superado este sistema social, se abre uma possibilidade radicalmente diferente para a humanidade. Então, hoje, entendo eu, a humanidade está diante de um dilema que não é a democracia versus ditadura, não. É democracia e ditadura burguesa de um lado e emancipação humana, ou comunismo, liberdade na forma mais elevada possível, de outro lado. Então, as duas, uma. Ou a classe trabalhadora, que hoje está profundamente engolfada pela democracia, né? Como se a defesa da democracia fosse o objetivo maior que permitisse cada vez mais melhorar a sociedade humana, que esta classe volte a assumir a sua perspectiva revolucionária, volte a colocar como horizonte a extinção radical do capitalismo e, portanto, da democracia burguesa, e abra, então, a possibilidade da construção de uma forma de sociabilidade radicalmente diferente. E esta é uma possibilidade. Não há garantia nenhuma que a classe trabalhadora vá retomar esta luta e vá conseguir, inclusive, superar o capitalismo. Não há garantia. Mas é uma possibilidade real. E é uma possibilidade real porque somos nós que fazemos a história. Afinal de contas, foram seres humanos que fizeram a comunidade primitiva, sistema asiático, escravismo, feudalismo, capitalismo, e estão construindo o capitalismo até hoje. Mas não há, em princípio, nenhum impedimento, nenhum impedimento para que se supere o capitalismo e se construa uma sociedade comunista. Isto é tarefa da classe trabalhadora. A burguesia vai se opor de todo jeito. Mas se a classe trabalhadora não conseguir fazer isto, a tendência é que a lógica do capital e a intensificação cada vez maior da desigualdade social e da devastação da natureza leve à própria extinção da humanidade. Isto está na mesa. Vai depender, entendo eu, só para finalizar a minha exposição, duas grandes tarefas cabem àqueles que assumem a perspectiva da classe trabalhadora. Uma, teórica, resgatar a perspectiva revolucionária. Começando da categoria do trabalho que funda a sociedade, que demonstra a radical historicidade e socialidade do ser social, demonstrando a radical historicidade e socialidade do sistema capitalista e, portanto, demonstrando solidamente a possibilidade e a necessidade de uma revolução que mude radicalmente o mundo. Esta é uma tarefa teórica fundamental. Infelizmente, ao longo de um processo extremamente complexo, esta perspectiva se perdeu e hoje predomina largamente entre muitos que se denominam de esquerda, que são, digamos, contra o capitalismo, mas
predomina largamente a ideia de que é preciso lutar para ampliar a democracia, para defender os interesses democráticos, como se este fosse o caminho para o aperfeiçoamento constante da humanidade. A outra tarefa prática é a tarefa de a classe trabalhadora se assumir esta consciência política revolucionária e se organizar de forma independente do capital e do Estado, porque ela vai ter que lutar contra o capital e contra o Estado. Então, essas duas tarefas estão na mesa da classe trabalhadora hoje, se, de algum modo, ela quer realizar, atingir o seu objetivo fundamental, que é a superação radical de toda forma de desigualdade social. Bom, infelizmente o tempo meu tá terminando a exposição, mas seria importante fazer, talvez alguém faça até alguma pergunta sobre isso. Não, como é que se darão as coisas, pelo menos em nível muito geral, no processo de transição? Se houver possibilidade, voltaremos a abordar essa problemática. Por enquanto, termino aqui. Alessandra? Oi, só esperando aqui. Opa! Estou aqui, professor Ivo, muito obrigada pela sua brilhante exposição, sempre muito clara, né? Cada vez mais, assim, esclarece né, de que lado nós estamos, pelo que nós lutamos, e reforça, né, ainda mais aqui o posicionamento, acredito eu, da Topeira, da TV A Comuna e daqueles que nos acompanham, né? E fica muito claro, né, nessa síntese que você faz no final, a partir da sua exposição, das possibilidades e dos limites, né, da democracia, ou seja, as possibilidades que a democracia, mesmo que burguesa, abriu para a humanidade, né, mas os limites que ela mesma se impõe ao longo desse processo até aqui, né, porque ela não toca, né, na destruição da propriedade privada e na eliminação da desigualdade social. Então, isso fica muito claro na sua exposição, e que nós não estamos, né, num dilema aí da democracia versus ditadura, mas sim dessas duas juntas versus emancipação humana. Então, assim, para mim isso ficou muito marcante na sua fala. E nós temos aqui no chat, Ivo, algumas questões já, né, com o público que está participando aqui conosco. E aí, né, pessoal, que está aí nos acompanhando, pode continuar colocando as questões à medida que o professor Ivo vai respondendo essas primeiras. Nós temos três questões e eu acho que, de repente, né, eu vou te apresentar e você pode ir respondendo e o pessoal pode ir colocando outros. Né, nós temos aqui a participação do Nilson Ribeiro, dando boa noite, o Cristiano da Cunha, o André Queiroz, aqui de Boa Vista, a Lígia da Nóbrega, tá com saudades aí, viu, Ivo? Mandando um maravilhoso abraço. Grande Lígia! O Regis Mará, Cuca Reis e o Fábio Paiva, que se manifestaram aqui no chat, né? Então, nós temos duas questões. Primeiro, do Regis Mará, que eu vou fazer e que estão juntas, né, que trata do mesmo tema, que é sobre o voto nulo. Ele coloca assim: o voto nulo proposto pelo coletivo Veredas não contraria as mediações lukácsianas ou a análise concreta da realidade concreta de Lenin?
Não temos que extrair da realidade, por mais remota que sejam as possibilidades que ela contém? E aí ele coloca uma outra questão ainda, né, sobre o voto nulo, que é, não é estranho alguém que estuda ontologia analisar uma realidade a partir de princípios abstratos, como seria o voto nulo nesta ocasião? Então, aí tem essas duas questões, e depois tem uma do Cristiano da Cunha, que ele coloca, o trabalhador do setor de serviços tem mais dificuldade em se entender como proletariado, por exemplo, o porteiro, a faxineira, o entregador de comida, os taxistas, etc. Então, nós temos essas três questões, ou duas, né, em uma. E aí passo para te responder, não sei se você conseguiu acompanhar, Ivo, se quiser que repita, só falar, tá bom? Agora eu preciso que você me ponha na tela a primeira. Tá. Tá aí. Não, isso. Do resto. Bom, olha, eu não vou discutir aqui o voto nulo, não. Sabe por quê? Porque levaria pelo menos mais uma hora ou mais para discutir essa questão da situação da eleição hoje no Brasil, que não é exatamente o tema da minha fala. Para discutir a questão da eleição hoje no Brasil, teríamos que começar discutindo a crise estrutural do capital. Segundo, a formação da sociedade brasileira pela via colonial, para chegar, então, à situação de hoje e ver o... Sim, e a terceira grande questão, que eu só apontei e que não dá para tratar aqui, é que como e por que se perdeu a perspectiva revolucionária e nos levou à situação em que estamos hoje. Porque, em resumidas contas, hoje a gente vê muita gente dizendo é preciso fazer o possível hoje. E o mal menor, e a briga entre o mal maior e o mal menor. Bom, o mal menor, maior é considerado o Bolsonaro, o mal menor muita gente considera o Lula. Enfim, é preciso... Mas o problema não se coloca desta forma. Sem fazer uma análise da crise estrutural do capital e da formação pela via colonial da sociedade brasileira e do processo histórico-social de perda da perspectiva revolucionária e de emergência da perspectiva reformista, sob as várias formas, é impossível, meu caro Regis, responder à sua pergunta que você faz aí a respeito da questão do voto nulo proposto pelo Coletivo Veredas e por outras organizações, e também responder à pergunta, a seguinte pergunta, que é a respeito da questão, digamos, tratar a partir das questões mais gerais, mais essenciais, fazer análise concreta. Toda análise concreta implica, atrás dela, determinadas questões mais gerais. A questão é que não dá para extrair simplesmente de questões gerais, obviamente, análise, orientação para a luta concreta. Mas a análise da realidade concreta implica... Veja, eu, bem ou mal, tentei fazer isto hoje. Na medida que eu comecei com a categoria do trabalho no sentido mais geral possível. Sem a qual, entende, sem esta categoria do trabalho como categoria fundante, não dá para compreender o sistema capitalista geral e não dá para compreender a crise atual, né, no sentido também mais universal, e não dá para entender a situação do Brasil. Veja, quanta coisa, né, o que, a meu juízo, implica compreender o método marxiano, que implica a articulação entre o momento mais geral, que é o momento filosófico-ontológico, e o momento científico mais concreto. Essas duas coisas. Agora, ao fazer isto, é que se entra na briga. Quem analisa melhor, enfim, e quais são as condições de efetivação daquilo que se pretende, enfim. Mas eu, Regis,
Honestamente, vou ficar te devendo uma resposta melhor a esta pergunta, especialmente a primeira parte, exatamente porque não me seria possível fazer uma análise um pouco maior da crise atual, da formação da histórico-social brasileira e do percurso da perda da perspectiva revolucionária, do rebaixamento da perspectiva revolucionária e da emergência da perspectiva reformista sob as mais variadas formas, às vezes até sob a forma simplesmente politicista. É muita coisa que seria preciso levar em conta para responder a essa questão. Certo. Bom, essa questão... O trabalhador de serviço tem mais dificuldade de se entender como proletário? Primeiro, que seria preciso distinguir o que é proletariado e o que é classe trabalhadora. Entendo eu, e posso estar errado, há uma polêmica a respeito disso, que para Marx, proletário é aquele que transforma a natureza e, ao transformar a natureza, produz mais valia e produz capital. Outros trabalhadores, digamos, professores ou setor de serviços, enfim, são trabalhadores assalariados, mas não têm aquela função social. Eles têm a função social de permitir a acumulação do capital, mas eles não têm a função social de produzir a riqueza material, a mais-valia e o capital. Então, a própria atividade deles dificulta que eles se vejam como trabalhadores. Mas não é só o trabalhador do setor de serviços, não. Pergunte para a maioria dos professores se eles se entendem como trabalhadores. Ah, a maioria vai se entender como classe média. Vai achar até que chamá-los de trabalhadores é meio que depreciativo. Porque o trabalhador nesta sociedade, o proletário é visto de maneira depreciativa. Embora ele produza a riqueza da qual vive toda a sociedade, ele é, no fundo, mal visto. Então, alguém ser chamado de proletário, poxa, que coisa feia. Alguém ser chamado de trabalhador, não é tão feio, mas também não é muito legal, não. Ah, não. Professor é alguém assim... E, claro, é diferente do setor de serviços. Mas, de alguma maneira, esses dois setores... Não só esses setores, não. Você pode pegar outras profissões que também têm enorme dificuldade de se assumir como trabalhadores, até porque não percebem o fundo da questão, que ao receber um salário, eles não estão recebendo a paga total pelo trabalho feito. Eles estão sofrendo um processo de exploração. Então, isso certamente dificulta de maneira diferente de que essas categorias, tanto de serviços como de professores, ou sei lá, assistentes sociais, ou médicos, enfim, assumam esta natureza de classe trabalhadora. Ok, Ivo. Hoje o pessoal está meio acanhado para fazer perguntas. Nós teríamos essas três questões, que pelo menos estão aqui no chat. Os demais participantes podem ficar à vontade, né, para ir perguntando e registrando aí o seu comentário. Alessandra. Sim. Se não tiver nenhuma pergunta, eu posso abordar um pouco aquela questão da transição. Que eu falei, eu fiz referência, como é que fica a democracia neste processo de transição do capitalismo ao comunismo? Ah, perfeito. Então... Enquanto o pessoal vai ali se organizando, né, para perguntar, tá. Cabe sim você dar continuidade. Chaguinha apareceu aí na tela, quer perguntar, Chaguinha? Chaguinha, alguma pergunta?
Está sem áudio. Ah, tá. É só uma observação, Ivo. Aproveitando essa deixa que você falou aí, para continuar, é sobre a questão da relação democracia e ditadura proletariada. Já se vai falar dessa parte aí da transição, e tem um certo debate sobre isso. Se der, você aproveitar para esclarecer essa questão da relação ditadura proletariado e democracia, ok? Isso. Bom, veja, a transição do capitalismo ao comunismo levará um certo tempo e implicará uma revolução. Eu já disse aqui que Marx, desde as Glosas Críticas, dizia: a revolução proletária terá que ser uma revolução política com alma social. Ou seja, ele já deixava claro, desde 1844, esses dois grandes momentos, não só eles, mas são os dois momentos essenciais de uma revolução proletária. Uma revolução que implica uma luta pelo poder, mas que seja apenas uma mediação para entrar em cena a alma social da revolução proletária. E a alma social, para Marx, é a forma do trabalho. Então, sem dúvida nenhuma, para Marx é muito claro, o momento político, a dimensão política é necessária, é fundamental, sem ela é impossível abrir caminho para entrar em cena a alma social. E na Guerra Civil na França, ele volta a esse assunto agora, tendo em mira aquilo que os revolucionários franceses estão, trabalhadores estão fazendo. Ao analisar aquilo, ele diz claramente: olha, a classe trabalhadora não pode tomar o Estado e colocá-lo a serviço dos seus interesses. O Estado burguês tem que ser destruído. Ora, mas para quê? Eles têm que ser destruídos para deixar entrar em cena, para permitir que entre em cena aquilo que vai fazer a modificação fundamental da sociedade, que é o trabalho. O poder político dos trabalhadores revolucionários vai ser apenas uma mediação. Ele não é o fim em si. E ele é uma mediação para abrir caminho, para fazer aquelas transformações necessárias para, então, impulsionar o crescimento, a configuração, a transição do capitalismo ao comunismo, né, na medida em que coloca um outro fundamento da sociedade, que é o trabalho associado. Eu faço uma distinção que me parece importante, eu acho que dá para tirar de lá da Guerra Civil na França, do Marx. Porque o Marx diz: olha, os trabalhadores, os revolucionários, têm que destruir o Estado burguês. Então, o primeiro momento é destruir no sentido imediato, destruir o aparato jurídico, político, administrativo, militar, repressivo do Estado burguês. Sem isto, sem destruir este aparato imediatamente, é impossível avançar para uma outra etapa. A etapa seguinte, bem, veja, não são coisas tão cronológicas assim, mas a etapa seguinte seria, e Marx diz, os trabalhadores revolucionários reabsorverem para si o poder político e instaurarem uma democracia da maioria sobre a minoria, porque o que nós temos hoje é uma democracia da minoria sobre a maioria. Uma democracia burguesa é exatamente isto. Um sistema democrático que favorece os interesses da minoria em confronto com os interesses da maioria. Na medida que haja a destruição do Estado burguês, na medida que os trabalhadores retomem para si, veja, ele está falando da classe trabalhadora, ele não está falando de um partido, muito menos de um novo Estado. Ele está falando da classe trabalhadora fazendo uma revolução, retomar para si o poder político do qual ela foi expropriada
desde a existência da propriedade privada e agora no sistema capitalista. Então, na medida em que a classe trabalhadora, em revolução, se apropria deste poder político, é poder político, sim, é poder político de dominação de uma classe sobre outra. A classe trabalhadora, que agora é maioria, vai se transformar em classe dominante neste momento, para impedir que a classe trabalhadora, que a classe burguesa volte a dominar. Mas isto é apenas uma mediação. Se não houver a possibilidade de entrar em cena o trabalho associado, ou seja, Marx mesmo diz, olha, isto abre o caminho para fazer um conjunto de transformações econômicas necessárias, então, para entrar em cena a alma social da Revolução Proletária. Se essas transformações entrarem em cena, ou a transição avançará. Se não entrarem, se não houver a possibilidade de entrar em cena este trabalho associado, que lembrem-se, trabalho associado implica um autodesenvolvimento das forças produtivas, a capacidade humana de produzir riqueza em abundância. Isto é condição sine qua non. Se houver a possibilidade, essa possibilidade, então a revolução avançará em direção ao comunismo. Ou, pelo menos, poderá avançar em direção ao comunismo. Mas, se não houver esta possibilidade básica, a revolução fracassará necessariamente. Bom, veja, isso já estava dito na ideologia alemã. Marx volta a enfatizar isso na Guerra Civil na França. E eu acho que é importante fazer essa distinção entre poder político estatal e poder político geral. O poder político estatal, nós vivemos hoje, é a forma política predominante. Na transição, entendo eu, que na medida em que entre em cena o trabalho associado, ou seja, que haja essas modificações econômicas de fundo que permitam avançar na substituição do trabalho assalariado pelo trabalho associado, portanto, avançar no sentido da comunização da sociedade. Na medida em que aconteça isso, aí sim, o poder político vai perdendo a sua substância. Aí a destruição do poder político, né, se dará plenamente. Mas eu acho que aí não se trata de configurar um novo Estado. É o poder político proletário da maioria dos trabalhadores, exercendo-se contra o poder político da burguesia, mas não se constituindo em um Estado separado, como aconteceu, muito claramente, aconteceu em todas as tentativas revolucionárias até hoje, na Rússia, na China, no Vietnã, na Coreia do Norte, em Cuba, e repito, não por falta de empenho, não por falta de luta, não por falta de vontade, por falta de condições objetivas, exatamente porque naquelas circunstâncias o trabalho associado não podia entrar em cena, então necessariamente se constituiu um Estado, um novo Estado. Que este Estado se chamasse Estado proletário, Estado dos trabalhadores, Estado a serviço dos trabalhadores, isso é figurinha. A essência do Estado estava lá. Uma organização, uma instituição voltada a manter o trabalhador como trabalhador, no fundo escravizado, produzindo naquelas circunstâncias em que faltava um autodesenvolvimento das forças produtivas, que faltava a capacidade de produzir em abundância. Portanto, era necessário uma instituição que mantivesse o trabalhador como trabalhador assalariado, trabalhando duramente para algum dia chegar a produzir essas condições de abundância. Esse processo de transição, só para terminar, e para lançar uma questão muito complexa, diante daquelas circunstâncias extremamente difíceis, complexas, de uma luta
titânica para fazer frente a uma série de circunstâncias adversas. Se perdeu a centralidade no sentido ontológico do trabalho e, em seu lugar, emergiu a centralidade da dimensão política. Como se houvesse sempre a necessidade de um Estado. Bom, não era o Estado burguês, mas agora seria o Estado proletário. Isto levou a uma perversão do pensamento marxiano extremamente grave. E isto nos levou, por uma série de circunstâncias históricas, não só por causa das revoluções, mas também pelo reformismo que começou na segunda metade do século XIX, nos levou a esta situação atual, em que parece para todo mundo que sem o Estado a sociedade vira um caos. Então, podemos até acabar com o Estado burguês, mas temos que formar um outro Estado proletário para organizar a sociedade como sociedade. Isto, entendo eu, do ponto de vista marxiano, é falso. O que Marx tira ao analisar a Comuna de Paris é deixar muito claro que é a auto-organização dos trabalhadores que, obviamente, vão permitir se ocupar das várias dimensões da atividade social e vão organizar comunalmente a sociedade. E, portanto, entendo eu, não se trata de lutar por formar um novo Estado, mas por superar, então, radicalmente o poder político estatal e o poder político também proletário nesse processo de transição e, portanto, de constituir. Quando chegar ao comunismo, então, eu acho que a dimensão política assumirá outra forma completamente diferente. É isso, Alessandra? Muito bem, Ivo. Como o nosso público aqui não colocou mais questões no chat, não sei qual é a sua disponibilidade, mas eu queria conversar contigo um pouco mais a respeito do seguinte. Claro, né, você já disse que são questões extremamente complexas, que não dá conta de a gente discutir tudo isso no programa, nesse tempo que nós temos, embora, né, estejamos aí com outros espaços, outros programas, como, por exemplo, Os Primeiros Tropeços, o Coletivo Veredas tem um trabalho, né, muito importante, temos outros grupos, né, fazendo, principalmente me parece que cumprindo essa tarefa teórica que você coloca, que é de extrema importância. Mas eu gostaria aqui que, de repente, a gente pudesse conversar um pouco sobre a urgência, né, dessa revolução, dessa transição para o comunismo, para a comunização, né, da sociedade, para essa verdadeira emancipação humana, né? E aí eu coloco isso porque me parece que a gente não tem muito tempo, mas ao mesmo tempo, não sei, é isso que eu queria saber, né, de ti, que de repente acompanha mais a organização dos trabalhadores, seja nacionalmente ou internacionalmente, como está, né, essa consciência da classe sobre a situação que nós nos encontramos enquanto ameaça mesmo, né, da nossa própria existência. Porque, veja, aqui em Roraima, por exemplo, nós já temos, né, a notícia de que as pesquisas mostram a presença de mercúrio nos peixes aqui nos nossos rios, né? Então, assim, a gente já não tem mais como consumir peixe com segurança, porque né, estão contaminados. Nós acabamos de passar por uma pandemia a nível global, né? Isso não foi pouca coisa. As milhões de pessoas que foram vitimadas, né, por esse vírus. Vemos aí a questão da questão climática. Então, trazendo assim questões ambientais, né, os peixes nos mares, com a presença de, já, né, as pesquisas mostram, de microplásticos. Então, a gente está comendo plástico, a gente está comendo veneno. Então, assim, me parece que o comunismo é a socialização da riqueza, mas
a coisa caminha de tal forma, com uma velocidade da crise, né, do capital, que a gente daqui a pouco, né, não vai ter essa riqueza para socializar, né? Então a gente tem o risco disso também, né? Então, assim, a minha questão vai nesse sentido da consciência da própria humanidade, do quão veloz está, né, essa destruição da natureza que nós necessitamos até para sobreviver, para a nossa existência, e a organização, né, dos trabalhadores para o enfrentamento disso, as perspectivas, né, como que você vê isso? Como que a gente pode colocar um pouco isso no debate? Porque está muito perto de nós, né? Não é uma coisa assim que está distante, que fala, Ah, ah, o capitalismo não. ainda tem muita vida pela frente, Isso, eu ainda vai concordo. demorar. Uai, mas assim, não estou podendo comer peixe aqui em Boa Vista mais não, né? Não é só eu, todo mundo. Assim, só para Eu tentar concordo, explicar um concordo, pouco. Alessandra. A gente está assim, a urgência é extrema. Mas exatamente porque a urgência é extrema, não podemos ter pressa. E para complicar mais sua vida, Legal. não sei se você já assistiu, mas se você não assistiu, assista um documentário chamado Se Inspira-se. Isso, tá na Netflix, né? É, menina, quando eu assisti aquilo, no meio dele tive que parar, porque é uma cacetada É tão grande. desesperador, né? Gente, o que que esse sistema social está fazendo com a natureza? E no caso ele fala só dos oceanos lá. É alguma coisa assustadora, alguma coisa tão brutal, tão estúpida, tão que você fica com vontade de sair matando tudo que é capitalista. Como é que diabo fazem isso? Claro que eles não têm consciência de que estão levando a humanidade para o buraco. Mas mesmo que eles tenham consciência disso, eles não podem fazer nada, a Sim, não não ser são eles, né? cosmeticamente. Então, de fato, e há uma série de pesquisas de grandes cientistas que mostram claramente, a humanidade não tem lá tanto tempo assim, não. 50, 100 anos, quem sabe, neste passo, a humanidade se destrói, porque destruir a natureza é destruir o próprio fundamento da sociedade, né? Então, de fato, isso é extremamente preocupante. O que me impacta é como, diante disto, a maioria, digamos, daqueles que são contra o capitalismo, não estão defendendo uma saída revolucionária, defendendo uma saída reformista, defendendo. Muita gente, aqui no Brasil, por exemplo, defendendo a possibilidade de o Brasil avançar para ser um país plenamente desenvolvido, um país que vai ocupar o seu lugar no chamado primeiro mundo, enfim. Uma coisa absolutamente impossível, né? Mas essa defesa predomina. Quando não é isto, predomina a ideia em muitos, né, da esquerda, de tomar o Estado, seja ao nível federal, seja ao nível estadual, congressos, assembleias, enfim, tomar o Estado para, através do Estado, então, conduzir um processo de transformação social em direção ao comunismo. Isso é radicalmente antimarxista. Mas não é só porque é antimarxista, é porque a realidade não permite, né, sustentar isso. Então, o rebaixamento no sentido reformista e politicista me assusta, porque eu acho que para haver uma revolução que supere o sistema capitalista, são necessárias duas coisas. Uma que não depende da gente, uma que depende da própria dinâmica do capital, a intensificação dos problemas sociais, a intensificação das lutas sociais que vão nascer daí, e que são certamente a questão fundamental. Mas a outra coisa é que, e as tentativas revolucionárias mostraram até hoje,
que é preciso a intervenção teórica e organizativa também para orientar as lutas. Porque, veja, o que nós estamos percebendo hoje é que há, nas últimas décadas, tem desencadeado inúmeras lutas aqui, na África, na Ásia, ao redor do mundo, uma série de lutas, às vezes muito sólidas, muito, muito impactantes. Veja o que aconteceu no Chile, antes da Constituinte, agora, e em outros lugares do mundo também. Lutas assim, muito, muito impactantes. Mas elas a tônica delas toda era no sentido de uma... ou de destronar algum governo ditatorial, ou então de defender direitos, defender melhorias. A tônica não é nunca revolucionária. A tônica é sempre ou defender direitos, ou conquistar melhorias da vida, dos direitos, enfim, do sistema e tal. Aí entra a defesa da democracia, predomina, não digo que sejam todos os agrupamentos de esquerda, sim, mas predomina, inclusive na esquerda, a defesa da democracia como caminho ou para o paraíso do primeiro mundo ou para o socialismo. Isso realmente me assusta, porque sem uma direção revolucionária, sem que alguém, conjunto, organizado, que aponte para além das lutas imediatas, as lutas imediatas se estiolam. Sim. Elas avançam, vão até um certo ponto e depois decaem. Porque, obviamente, ou atingem os objetivos imediatos ou não conseguem atingir e refluem. Então, o que eu observo, e obviamente pode ser ignorância minha, certamente é do que está acontecendo ao redor do mundo em geral, mas eu diria que a tônica das lutas sociais é uma tônica altamente reformista. Isso. E que o resgate dessa perspectiva revolucionária é um dos elementos fundamentais para que a luta avance para além do reformismo, simplesmente, e além do estatismo, e possa, então, apontar para uma perspectiva revolucionária. Olha, eu não vejo isto no horizonte imediato. Acho que é uma tarefa que a gente não pode abrir mão. Mas não vejo isto, de novo, né? Por isso que eu digo, a urgência é extrema. Porque se não acontecer isto, a humanidade vai à breca. Mas a paciência de resgatar a perspectiva revolucionária, a auto-organização dos trabalhadores também tem que entrar em cena. Paciência, fazer o que tem que fazer para isto. Não é aquela história, só para finalizar, não é aquela história de fazer o possível, não. É fazer o possível na perspectiva revolucionária. É outra coisa. É, eu acho que aí ali é a paciência e a urgência. Ótimo, Ivo, muito bom. Bom, então, acho que por hoje seria isso. Não sei se o Chaguinha está por aí, quer entrar, colocar mais alguma questão, ou se a gente já vai para as considerações finais. Esse tema, só para... Porque está aí, ó, no dia 21 voltaremos aí no dia 21 voltaremos. Necessidade histórica da Revolução. Exato. Vocês estão de parabéns na TV Comuna, na Topeira. Topeiras de todo mundo unidos. Unidos. Muito bom. Vamos lá, Chaguinha. Quer colocar? Não. Só agradecer, né, ao Ivo aí, porque na próxima semana nós teremos essa temática aí. Tem alguns pontos relacionados e podemos dar continuidade ao debate na boa. Por enquanto, só agradecer mais uma vez ao professor Ivo, né, pelas contribuições e a grande mediação da professora Alessandra, né? Obrigada, Chaguinha. Então, também, né, quero agradecer imensamente ao Ivo pela, né, brilhante exposição, debate, as questões.
Aí passo para ti, para as considerações finais, aí a gente já encerra. Agradecer ao público, né? As questões, o pessoal que é sempre fiel aí aos programas, está sempre participando e contribuindo também, né? Com as questões colocadas. Valeu. Bom, eu só quero agradecer a Alessandra, agradecer a Chaguinha, agradecer a todas as toupeiras do mundo aí pela possibilidade de abordar esse tipo de questão e parabenizar vocês pelo esforço, por essa dedicação, que eu acho que exatamente está no bom caminho de buscar o resgate da perspectiva revolucionária. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima, que é dia 21, próxima quarta-feira. Até, pessoal, até quarta-feira. Valeu, obrigada. Boa noite. Boa noite, Edson. Edson.